E aí, pessoal? Aqui é Vinícius e você está no 3 Dungeon Masters. Vamos falar novamente sobre miniaturas. Muito bem, pessoal. A gente falou sobre as miniaturas do Halo, né? E a gente citou um pouquinho. Tá um card aqui para você. Aqui, sei lá, para você ver esse vídeo, né? E a gente citou, além das miniaturas diversas, assim, do D&D Miniaturas, Pathfinder Battles, Magic Knight, Chimera, a gente citou miniaturas do Walking Dead, que seria interessante para você usar em cenários que você jogue atualmente. Então, eu fui numa loja lá no centro. E comprei essa caixinha aqui com miniaturas do Walking Dead, certo? Eu vou abrir para vocês, vou mostrar para vocês ela e fazer um comparativo com outras miniaturas que a gente tem, inclusive com um jogo que tem aqui em cima, acho que não dá para vocês verem, que é o Zombicide, que também tem diversas miniaturas, certo? Mas logo de cara, assim, eu digo para vocês que elas são um pouco maiores que as miniaturas que Magic Knight, D&D Miniaturas e tudo mais. Vou botar uma imagenzinha de comparação para vocês verem. Ela é um pouquinho maior, ela tem 64 polegadas, 64 milímetros, aliás, de altura. Então ela é uma escala um pouquinho maior. Então, dá para você usar misturado com outras miniaturas, tipo HeroClix, Star Wars e desses outros jogos de tabuleiro de Star Wars. Eu acredito que dê, até porque assim, o objetivo não é fazer um diorama que seja tudo igualzinho e tudo mais, aquela coisa toda. O objetivo é servir como marcadores para uma batalha, para organizar um combate ou uma cena, certo? Então, quanto a essa questão de simetria de tamanho, você não precisa se preocupar, certo? Só a informação que são um pouquinho maiores, tá bom? Mas vamos abrir aqui a caixa para vocês terem uma noção melhor. Vamos para a mesa. Pronto, ó, aqui a nossa caixinha. Vamos abrir, não é nada demais. Eu acho que é um box mais besta que a gente vai fazer. Essa do Walking Dead, eles vendem mais ou menos essas caixas. Aqui foi uns 20 e poucos reais essa caixa, não foi caro não. Mas eu já procurei pela internet e não tem nada, só eu procurei pela internet e eu achei ela um valor um pouquinho mais caro, né? Um valor um pouquinho mais caro. Mas aí na descrição do vídeo vai ter os valores, né, de você pode encontrar essas miniaturas. Aí vamos pegar aqui umas. Basicamente vem os personagens da série de televisão, certo? Uma representação deles. É meio chato tirar, você aperta. Para com essa porra aí, meu irmão! Ele cai da caixa. Pronto. Nessa caixinha nossa vem o Daryl, né? Daryl Dixon, que é esse primeiro que eu tirei. Glenn Rhee, Negan e o Zumbi 4 e o Zumbi 3. O Daryl, esse aqui. Não sei se dá pra pegar. Ficou parecido. Nossas miniaturas não dá pra. Nesse tamanho não dá pra ficar as coisas extremamente detalhadas, não. Aqui, o Negan. O Glenn. O Zumbi 4 e o Zumbi 3. Há outras caixas que vêm com outros personagens da série, certo? Peguei essa aqui só para mostrar para vocês como é, tá bom? Deixa eu só deixar aqui mais. Vou voltar aqui mais pro fundo.
vocês verem melhor elas, é o foco, beleza? Deixa eu deixar aqui mais pertinho. Pronto, aqui eu acho que ficou legal para vocês verem, certo? O que eu acho delas é que a qualidade é bacana, certo? Não é super, ultra, puxa, mega detalhada. Elas são de metal, não é chumbo, é um metal, uma liga metálica bem leve, né? Mas não é mole, não é molenga. São bem pintadas, você pode retirar essa pintura se quiser, depois, para pintar. O chato, como eu falei no vídeo do Halo, são essas bases aqui que parecem uma prancha de surf, certo? Então, quando você usa no quadriculado, elas, ou no hexágono, elas vão ficar sobrando um pouquinho, vai ficar difícil para você colocar duas miniaturas juntas, próximas uma da outra, certo? Os zumbis ficaram legais também, bem bacanas. Ou seja, dá para você jogar numa aventura de apocalipse zumbi, usando algum sistema que use movimentação tática, dá para jogar numa boa, dá pra jogar tranquilo, certo? O cenário moderno dá para usar legal. Agora vamos fazer uma comparação, certo? Eu vou comparar esses dois aqui, deixar esses outros, com outras miniaturas, certo? Vamos lá. Vamos deixar essa aqui, sozinho para seguir como comparação. A gente falou que tem a Zombicide, né? A miniatura do Zombicide aqui, para ver que a miniatura do Zombicide é um pouquinho menor, um pouquinho não, bastante menor. Mais ou menos no ombro. Aqui a do Halo, que é basicamente o mesmo tamanho. Essa aqui é Antigona Mesh Knight, também tamanho semelhante, é um pouquinho menor. Essa aqui é D&D Miniatures, é menor, bem menor. Mais ou menos também da Zombicide. Esta aqui é uma miniatura da Chimera, que também é bem menor, certo? Opa, bati aqui na câmera. Mas dá para vocês fazerem um comparativo aí de tamanho. Vai ter uma fotozinha mais organizada desse aqui que vocês vão ver melhor, certo? Mas essa miniatura é um pouquinho maior mesmo. Agora vamos fazer uma outra comparação aqui. Pega esse zumbi aqui. Esse aqui não, o outro que eu peguei, cadê que eu estava aqui? Ah, tá aqui. Com os zumbis de Zombicide. Aqui, ó. Esse aqui é o que eu botei primeiro aqui, o da direita é um Walker, o da esquerda é um comum, e esse outro aqui, ó, é um Balofo. Aqui o Balofo, eu achava até que fosse o mesmo tamanho aqui, né? Mas ele é menor ainda aqui. Nessa miniatura, certo? Então, dá pra você usar elas no seu Zombicide, ou usar suas miniaturas Zombicide junto? Dá numa boa, não vejo problema nenhum não. Como eu falei, elas vão servir como um marcador para a sua aventura, né? Pro um combate, para uma exploração, coisa do tipo. Não é pra ser um diorama, uma coisa, trabalho profissional, artístico, que tem que ser exatamente tudo igual, certo? Os links para você adquirir, né, por exemplo, o Zombicide vai estar na descrição do nosso vídeo. Para adquirir também essas miniaturas, como outras, né, dessa coleção aqui, que é Nanometal Figs, né, ela, da Jada Toys, fabricante dessas miniaturas. Elas vão estar na descrição do vídeo. Você querendo adquirir, você adquire por lá, por esses links na descrição, você nos dá uma força enorme. Meus links para adquirir o Zombicide vão estar lá. Depois, oportunamente, nós iremos fazer um vídeo falando de outras miniaturas. Bom, se você gostou do vídeo, dá aquele joinha, né? Compartilha com teus colegas. E se você não for assinante do canal, assina o canal também, beleza? Um forte abraço e até o próximo vídeo.